Entrevista com o atacante Salatiel, da equipe do Botafogo, que marcou o segundo gol na vitória diante da Aparecidense. Salatiel, primeira pergunta. O Botafogo deu um grande passo rumo à Série B após a vitória fora de casa contra a Aparecidense? Na conversa entre os atletas, mais 3 pontos no domingo, o objetivo será alcançado? E seu gol foi o mais importante da sua carreira? Ah, cara, a gente sabe que essa vitória foi muito importante para a gente e domingo que vem temos um jogo muito importante. Sim, se a gente conseguir a vitória, a gente está dando mais um grande passo, sim. Mas existe combinação de resultados e a gente tem que fazer a nossa parte em casa. Quanto ao gol, é bom fazer gol, né? O centroavante então fazer gol, isso aí, não tem nem dúvida. Fiquei muito feliz, mas eu fiquei mais contente ainda, foi com a vitória do time. A segunda pergunta, Salatiel, descreva o seu gol desde o início da jogada no meio campo até a conclusão final. Quando deu a arrancada, o seu objetivo já era ir em direção ao gol? Sim. Assim que eu dominei no peito, eu já tinha percebido que o lateral direito dele estava um pouco avançado e aí eu girei para o lado ao contrário, né, para o meu lado esquerdo. E assim que eu comecei a correr, foi direcionado ao gol e graças a Deus fui feliz em finalizar e fazer o gol. A próxima pergunta, Salatiel. Sem fazer gols em alguns jogos, a torcida não te criticou. Pelo contrário, apoiou e acreditou em você. Isso fez alguma diferença para você? Sim, com certeza, né? Porque todo jogo eu jogo para fazer gol, mas se eu não conseguir fazer gol, eu dou o máximo para contribuir para a equipe que sai com resultado positivo. E graças a Deus vim sendo feliz, ajudando a equipe, dando assistência, participando dos gols, mas ainda não tinha feito o meu. E agora eu fui feliz em dar assistência e também fazer o gol. A última pergunta para você, Salatiel. Você chegou a questionar o que estaria acontecendo com você por ter ficado tanto tempo sem balançar as redes e ver ainda que no Londrina vinha perdendo cada vez mais espaço? Agora no Botafogo você está conseguindo já mostrar todo o seu potencial ou acredita ainda que pode render mais para provar a quem te criticou meses atrás no Londrina de que você tem condições de ser protagonista? Sim, cara, é complicado, né? O atacante ficar muito tempo sem fazer gol e lá no Londrina eu vi tendo cada vez menos tempo de jogo, então fica mais difícil ainda fazer gol. Aqui no Botafogo eu cheguei, tive oportunidades, né? E graças a Deus vim sendo feliz em todos os jogos. E sim, fez toda a diferença, né? A torcida aí apoiando, incentivando. E agora fui feliz em fazer esse primeiro gol com a camisa do Botafogo, que para mim é muito importante. E daqui para frente eu tenho muito a acrescentar ainda, muito a evoluir. E tenho muito a crescer ainda para ajudar ainda mais o Botafogo.